Olá, pessoal. Boa tarde. Tudo bem com vocês? Vamos iniciar a nossa aula de matemática. Farei correções de algumas atividades. Peço, por favor, que vocês acompanhem atentamente as correções, tá? E verifiquem como que vocês fizeram na apostila, tudo bem? Então vamos lá. Jogo rápido da página 5. Número 1. Um, registre no quadro de ordens os números de cada item a seguir. Em seguida, escreva como se lê cada um. Então aqui a tia Carol fez um quadro de ordens e coloquei aqui né, as informações que vocês têm na atividade. Então na letra A, nós temos esse número 15,9. Primeiro, colocaremos ele dentro do quadro de ordens. Então aqui, o que vocês percebem? Antes da vírgula tem a parte inteira do número. Então vou colocar essa parte inteira aqui né 5 unidades e uma dezena aqui dentro da parte inteira. Então 5 unidades aqui, uma dezena aqui, certo? E o 9 vou colocar do lado da parte decimal. Então o número dentro do quadro de ordens deve ficar dessa forma. Qual que é a leitura deste número, pessoal? Acompanhe para corrigir. 15 inteiros e 9 décimos. Tá? Sempre fazemos a leitura considerando a casinha do último número. Tudo bem? Vamos para a letra B. 123,05. Como que eu coloco aqui? Então, a parte inteira eu vou colocar aqui ó, 123. só vocês observarem 3 unidades, duas dezenas, uma centena. Agora eu vou colocar o 05 na parte decimal. 0, 5, tudo bem? Qual é a leitura do número? 123 inteiros e 5 centésimos. Letra C, 0,456. Então, o zero está antes da vírgula, vou colocar ele aqui, certo? E 456 depois da vírgula. Muito bem. Agora farei a leitura do número. Ele tem parte inteira? Não, né? Tem o zero, mas eu não vou fazer zero inteiros. Eu vou ler apenas a parte decimal. Então 456 milésimos. Tudo bem, pessoal? Vamos agora para a atividade número 2, ainda na página 5. Represente com algarismos os números compostos por. Então na letra A eu tenho essa situação. Oito inteiros e três décimos. Eu tenho a parte escrita do número e eu preciso agora colocar em algarismos. E o que a tia Carol pediu para vocês? Fazerem um quadro de ordens para auxiliá-los. Então, primeiro, eu vou colocar essa informação dentro do quadro. Então, eu vou pôr oito inteiros e três décimos, né? Posição do último número aqui. Uma vez colocado dentro do quadro de ordens, eu já identifico em algarismos como que fica este número. Agora, eu venho aqui na minha atividade e coloco 8 inteiros e três décimos. É isso aqui que vocês precisam fazer. Olha aqui o número, tá bom? Então, preencham bonitinho aí na apostila. Letra B, 42 inteiros e 17 centésimos. Vou colocar aqui, ó, 42 inteiros e 17 centésimos. Olha o número 7, ele precisa ficar na casinha centésimos. Este é o número. Acabei de fazer a composição dele, vou colocar aqui. Quarenta e dois inteiros e 17 centésimos. Letra C, 73 inteiros e 5 décimos. Vou colocar primeiro no quadro. 73 inteiros e 5 décimos. Vou colocar na resposta ali na apostila, né? 73 inteiros e 5 décimos. Vamos para a letra D: 64 centésimos. Então eu sei que o número ele precisa finalizar aqui nessa casinha, né? Vou colocar aqui então os 64, né? O 4 vai terminar aqui, o 6 vou colocar aqui. Porém, antes da vírgula, eu não posso deixar assim a casinha vazia, tá bom, pessoal? O que, que eu faço nesse caso? Aqui eu acrescento zero. Então, 64 centésimos ele precisa ser representado dessa forma, com o zero antes da vírgula aqui dentro da parte inteira, vírgula e o 64, tá bom? Então, verifiquem se vocês fizeram certinho aí na apostila. Prontinho, finalizamos a atividade número 2. Então, só conferindo aqui. Letra A ficou 8,3, B 42,17, C 73,5, D 0,64. Vocês perceberam que fazendo o quadro de ordens facilitou para fazer a composição dos números? Então, quando tem a parte escrita, um conselho que eu dou para vocês, desenhem um o quadro de ordens, ajuda bastante, tá bom? Desafio da página 5. Analise os números oito décimos, olha, a tia Carol colocou aqui, e 80 centésimos. Eles representam quantidades diferentes ou iguais? Essa é a pergunta do desafio. Justifique sua resposta utilizando a decomposição. Então, como que vocês podem fazer a decomposição? Né? Uma forma que facilite para vocês compararem os dois números. Vamos colocar... 8 décimos aqui dentro, tá? Então, olha, o 8 vem para cá, né? Ele fica na casinha décimos e preencho aqui com o número zero, como acabei de comentar com vocês, né? Olha, da forma como está aqui, ó, 8 décimos, 0,8 eu coloquei dentro aqui da, do quadro de ordens. E o 80 centésimos, a mesma coisa. Então, o zero termina aqui, o 8 aqui e o zero dentro da parte inteira. E os números que estão no enunciado do desafio eu coloquei dentro do quadro de ordens, tá certo? Para que facilite a compreensão. Agora, olhando para os números, eu vou verificar se eles representam quantidades iguais ou quantidades diferentes. Nessa situação aqui, pessoal, eles apresentam quantidades iguais. Por quê? Vocês percebem aqui que 80 centésimos ele tem um número zero né, à direita. Quando nós adicionamos zeros à direita das ordens decimais que estão vazias, o valor não se altera. No desafio, a resposta correta é que os valores são iguais. E na decomposição, como que ficaria? Na decomposição de números naturais, não se costuma colocar na decomposição, pessoal, o número zero, tá? Então vamos fazer a decomposição de oito décimos. Se vocês olharem, é oito. Décimos. A decomposição dele é assim. Eu não preciso informar 01 mais 8d. Não. Quando tem zero, na decomposição não preciso mencionar, tá bom? E agora eu vou fazer a decomposição de 80 centésimos. A mesma coisa. 8d. Vocês percebem que na decomposição ficou a mesma informação? Olha, aqui na página 4, tem um menininho. E no balão de fala, ele ainda diz assim, olha, assim como ocorre com os números naturais, na decomposição de números decimais, não se costuma indicar as ordens que têm zero. Então, aqui na decomposição, eu não preciso informar 0u mais 8d, aqui também não preciso colocar 0u, mais 8D, mais 0C. Não, os zeros na decomposição eu não indico. Logo, nessa situação, a decomposição desses dois números é oito décimos. Peço para que vocês abram a postila na página 16. Tia Carol fará a correção da atividade número 10, tá? Então, vocês têm aqui as informações, né? Os números estão em decomposição. O que que pede a atividade? Faça a composição dos números decimais e escreva como se lê cada um, de acordo com o um exemplo. Utilize o quadro de ordens. Esses números aqui, colocaremos primeiramente eles dentro do quadro de ordens, seguindo como está aqui. Então, 8 unidades, 7 décimos, 9 milésimos. Vamos para o próximo cinco dezenas duas unidades três décimos seis centésimos quatro milésimos ótimo letra c uma centena quatro dezenas e cinco décimos aqui nós temos nove décimos quatro centenas nove milésimos 4 unidades, 3 décimos, 2 centésimos. Agora, vamos olhar para o quadro de ordens. Vocês perceberam que alguns números a tia Carol pintou em amarelo a casinha? Vamos lá na letra A. Eu tenho 8 unidades, mais 7 décimos, mais 9 milésimos. Nós Pulamos essa casinha. Quando isso acontece, eu preciso acrescentar o número zero. Então verifiquem se vocês fizeram dessa forma, tá bom? Nessa situação não foi preciso, né? Na letra C, olha, uma centena mais quatro dezenas mais cinco décimos. Pulei a casinha da unidade. Eu venho aqui também coloco zero, tá bom? Letra D, nove décimos mais quatro centésimos mais nove milésimos. Antes da vírgula, eu não posso deixar sem nenhuma informação. Então, antes da vírgula, eu coloco o zero. Na letra E não ficou nenhuma casinha vaga. Então, vocês precisam acrescentar os zeros em algumas situações aqui. Antes de fazer a parte escrita, vocês vão colocar aqui o número que vocês conseguiram compor dentro do quadro de ordens. Então, em cada uma das letras, vocês vão fazer a composição do número e depois a parte escrita. Então, vamos colocar na letra A. Como que ficou o número? 8 inteiros e 709 milésimos. Na letra B, 52 inteiros, 364 milésimos. Letra C, 140 inteiros e 5 décimos. Letra D, 949 milésimos. Letra E, 4 inteiros e 32 centésimos. Então, na atividade, vocês precisam fazer a composição do número. Agora, a parte escrita dos números: 8 inteiros e 79 Milésimos aqui cinquenta e dois inteiros e trezentos e sessenta e quatro milésimos. Letra C, cento e quarenta inteiros e cinco. Décimos aqui novecentos e quarenta e nove milésimos, Ó, tudo escrito no plural, hein, pessoal, e aqui quatro inteiros e trinta e dois centésimos. Tudo bem, pessoal? Fizeram a correção? Deixem a apostila em ordem, tá bom? Se mesmo assim vocês ficaram com alguma dúvida, por favor, informem a tia Carol, tá? Muito bem, então, pessoal. Agora eu peço, por favor, que vocês abram a apostila na página 7, relacionando os números decimais às frações decimais. No quadro de ordens, vimos que a parte decimal fica localizada à direita da vírgula, e suas primeiras ordens são os décimos, centésimos e milésimos. Mas esses nomes não são uma novidade. Você se lembra deles? Esses nomes também são utilizados para representar as frações com denominadores 10, 100, 1.000, as frações um décimo, um centésimo. Um milésimo são chamadas de frações decimais. Toda fração decimal pode ser escrita na forma de um número decimal. Então observem este quadrinho aqui que é o mesmo que está na página 7. Então na escrita nós temos um décimo. Como que eu represento em fração? Um décimo. E a forma decimal desse número, lembrando que números decimais eles têm vírgula, tá bom? Então eu coloco 0,1. um centésimo. Em fração, eu represento assim, e na forma decimal, assim. E o um milésimo. Em fração, eu represento assim, e em forma decimal dessa forma. Note que os décimos podem ser representados com uma fração de denominador 10 ou com uma ordem decimal então, ó, tem apenas uma ordem decimal depois da vírgula, 0,1. Os centésimos podem ser representados com uma fração de denominador 100 ou com duas ordens decimais. Olha, tem duas ordens depois da vírgula. E os milésimos podem ser representados com uma fração de denominador 1000 ou com três ordens decimais. Três ordens depois da vírgula. Veja que a quantidade de zeros do denominador indica a quantidade de ordens decimais. Atenção aqui, pessoal, essas informações tem tudo na apostila, tá bom? Então vamos lá. Eu tenho essa situação, nove décimos, tá? Então a quantidade de zero que eu tenho aqui no denominador é a quantidade de casa que eu preciso indicar no meu número decimal, né? Depois da vírgula. Então, como que eu transformo este número que está em fração em número decimal? Eu coloco o 9, que é aqui o numerador, né? Uma vírgula na frente dele e preencho com o zero. Este número ele precisa ter uma casa decimal depois da vírgula, porque se tem um zero aqui, o zero indica a quantidade de casas depois da vírgula. Temos outra situação. 5 centésimos. Quantos zeros eu tenho aqui? Dois zeros. O que, que eu faço para transformar ele como número decimal? Coloco aqui o 5 do numerador, né? Tenho que deixar duas casas decimais depois da vírgula. Então, o 5 é uma casa. Acrescento o zero, coloco uma vírgula, acrescento mais um zero, tá? Depois da vírgula, preciso colocar duas casas decimais: 2. Milésimos, como que eu transformo em número decimal? Coloco dois aqui do numerador e vou deixar 3 casas decimais depois da vírgula. Então, coloco dois acrescento um zero, acrescento mais um. Daí ficou, olha, uma, duas, três casas, vírgula e acrescento mais um zero, tá? Então, pense sempre assim: depois da vírgula, Precisa ficar a quantidade de casas decimais, a quantidade de zeros que tem no denominador. Então, se tem um zero, é uma casa decimal. Se tem dois zeros, duas casas decimais. Se tem três zeros, três casas decimais. Essa tabela que tem aí na apostila, a tia Carol colocou aqui para fazer junto com vocês, tá? Então, vamos olhar: três décimos. Como que eu transformo este número em decimal? O número 10 tem um zero, então já sei que precisa ter uma casa decimal. Então eu vou colocar aqui o 3. Na frente dele, vou colocar uma vírgula, tá? Então já ficou uma casa decimal, né? Depois da vírgula, e completo com o zero. É dessa forma que nós vamos transformar, então, o número em decimal. Agora eu tenho cinco décimos. A mesma situação: um zero, uma casa decimal. Então, vou colocar o 5, né? Que é sempre o número que está no numerador. Na frente dele, vou colocar a vírgula. Então, ele já está indicando uma casinha decimal, porque eu tenho um zero no denominador. E na frente eu coloco o zero, tá? 12 décimos, a mesma coisa. Eu não tenho que ter uma casa decimal depois da vírgula. Eu só venho aqui no meio do número e acrescento uma vírgula. Olha, ficou, né? Um inteiro e dois décimos. Percebem isso? Eu não precisei nessa situação acrescentar zero. 123, a mesma coisa, ó, vou colocar o um número aqui: ó, 123. É o numerador. O denominador tem um zero. Então, preciso de uma casa decimal depois da vírgula. Eu venho aqui na frente do número 3, apenas acrescento uma vírgula. Pronto, já ficou uma casa decimal depois da vírgula. Nessa situação aqui, vou colocar o numerador aqui, fazer a mesma coisa. Acrescento uma vírgula aqui na frente do 1. Um, pronto. Vou fazer aqui com vocês esses exemplos que demonstram centésimos, né? Então nós temos o um número 100 no denominador. Vou colocar o número 3. Eu preciso ter quantas casas decimais depois do zero? Duas. Eu já tenho uma, né, que é o número 3. Eu acrescento um zero na frente dele. E acrescento a vírgula. Agora, eu fiquei com duas casas, não fiquei? Só que eu preciso colocar mais um zero aqui na frente da vírgula. Cinco centésimos, a mesma coisa, vou colocar o número 5, vou acrescentar o zero e vou colocar a vírgula. Aqui eu tenho duas casas decimais. Por que duas casas decimais? Porque o 100 tem dois zeros, tá bom? Mas, na frente da vírgula. Eu preciso colocar também o número zero. Não posso deixar vago antes da vírgula, tá bom? 12 centésimos. Vou colocar o numerador aqui. O número dois, uma casa decimal. O número um, duas casas decimais. Acrescento a vírgula e coloco mais um zero. 123 centésimos. Vou contar duas casas. Uma, o número três. Duas, o número dois. Coloco a vírgula. Prontinho. Tá? E 4.321. 4.321. A mesma coisa. Vou contar duas casas decimais. Uma, duas, coloco a vírgula. Fica dessa forma, tá? Então, observem, pessoal. Depois da vírgula é a quantidade de zeros que vocês têm no denominador. Aqui nesses exemplos, todos nós usamos 100. Então, 100 tem dois zeros. Então, duas casinhas, olha, depois da vírgula. Aqui no 10, uma casinha depois da vírgula, porque 10 tem um zero só. E agora, aqui, nós temos milésimos. Então, são três casas que vocês precisam colocar depois da vírgula. Vamos fazer, então. Três. Eu tenho uma casa, que é o número 3, duas casas, três casas. Coloco a vírgula, coloco mais um zero. Olha como que fica, tá bom? Três zeros aqui no denominador, três casas decimais aqui. Uma, duas, três, coloco a vírgula, mais um zero. Vamos fazer o cinco? Mesma coisa, o cinco é uma casa, duas casas, três, três casas, vírgula, pronto. 12 milésimos, a mesma coisa. 12 já tenho aqui duas casas, né? O número 2, o número 1, um, acrescento mais um zero, a vírgula, mais um zero. 123, vou contar. Número 3, uma casa. Número 2, duas. Número 1, um, três. Só coloco uma vírgula, acrescento zero. 4.321. A mesma coisa. Vou contar aqui três casas. Número 1, um, número 2, número 3. Tenho três casinhas aqui. Acrescento a vírgula e o 4 já ficou aqui. Não preciso acrescentar nessa situação o número zero. Nessa situação, quantas casas decimais eu preciso ter depois da vírgula? Três. Por que três? Porque tem três zeros no denominador. Olha os exemplos aqui da apostila. Tá? Vocês podem observar atentamente esses exemplos. Explica direitinho para vocês: olha: um zero, uma casa decimal. Dois zeros, duas casas decimais e três zeros, três casas decimais. Quais serão as atividades de hoje para praticar tudo o que vocês aprenderam? Jogo rápido da página 8. Escreva na forma decimal as frações decimais a seguir. Então, vocês têm aqui em fração e vocês vão escrever em números decimais, números que têm vírgula. Foi exatamente o que nós fizemos aqui, tá bom? Então, se atentem à quantidade de zeros que tem no denominador, porque é o número de casas decimais que vocês precisam colocar no número. Tudo bem? Na página 15, tem duas atividades também que eu quero que vocês façam para praticar. Número 4, escreva na forma de fração. E de número decimal. Vocês têm aqui os números por escrito. Vou fazer aqui a letra A com vocês. Então, vocês têm aqui na letra A, 9 centésimos. Como que coloca isso em fração? 9 no numerador e o 100 no denominador. Correto? Fiz uma parte da atividade. A forma em fração. Agora, eu preciso colocar em número decimal. Quantos zeros eu tenho no denominador? Tenho dois zeros, então eu já sei que depois da vírgula precisa ter duas casas decimais. Então o que, que eu vou fazer? Eu coloco o número 9, ele é uma casa, acrescento o zero, duas casas, e a vírgula. Então, ó, depois da vírgula eu já tenho duas casas decimais. Mas antes da vírgula eu também preciso colocar o zero, não posso deixar sem número, tá bom? Número 5, escreva os números a seguir na forma de fração decimal. Então, aqui vocês têm os números decimais, né? Números com vírgula. Como que vocês fazem para transformar o número em fração? Vocês vão analisar a quantidade de casas decimais que tem e o número, né? Que tem aqui em cada letra. Então, eu tenho aqui, ó, 0,002. Aqui eu já sei que é 2 milésimos. Se é 2 milésimos, como que eu represento em fração? 2 no numerador e o 1000 no denominador, tá bom? Vou pegar um número aqui, um outro número aqui, 2,16. Que número que é esse? É o número 216, vocês percebem? É o número 216. Se tem duas casas decimais depois da vírgula, por qual número que ele foi dividido? Por 10, por 100 ou por 1000? Foi dividido por 100. Então é 216 centésimos. Tá bom? Então eu fiz duas situações aqui para que vocês tenham cuidado. Sempre analisem a quantidade de casas decimais, olhem o número como um todo, né, na forma como ele está aqui, né, na forma de número decimal, para vocês agora montarem em fração decimal. Lembrando que fração decimal ou ela vai ser 10 no denominador, 100 ou mil. Tudo aqui vai depender agora da quantidade de casas que tem depois da vírgula. E na página 17 tem a atividade número 11. Transforme os decimais em frações e as frações em decimais. Em algumas situações, vocês terão frações decimais, né? então vocês vão precisar escrever em números decimais. Em outras situações, vocês terão os números decimais e precisarão transformar em frações. Dêem uma lida no conteúdo antes de iniciar, tá bom? As atividades, se atentem aos exemplos, às explicações que a tia Carol mostrou aqui, as que tem na apostila, depois vocês começam a fazer as atividades. Eu tenho certeza que vocês conseguem, é só prestar atenção, fazer com calma, tá bom? E assim que finalizarem as atividades, é só enviar para a tia Carol. Beijo a todos vocês, boa semana, até a próxima. Tchau, tchau!